Fala aí galera, muito bom dia a todos, sejam bem-vindos aí uma vez mais ao canal de vídeos da Autocar Car Service. Como você muito bem sabe aí, oficina multimarcas localizada na cidade de Itu, estado de São Paulo. Bom, hoje galera, eu vou mostrar para vocês aqui um Ford Ka. Esse carrinho aqui, vamos lá, deixa eu ver aqui no fundo do vídeo, olha ele aqui, ó. Um Ford Ka 1.0, 12 válvulas, motor tricilíndrico, 3 cilindros aí, nova safra, né? O carro tem aí cerca de 103 mil quilômetros e apresenta barulho no motor. Vamos lá, deixa eu virar a câmera aqui para vocês verem. Tá aí o casinho, 103 mil quilômetros registrado no odômetro. Motor 1.0, 12 válvulas, TI CVT, 3 cilindros. E o cliente nos procurou porque o carro apresenta um barulho no motor, né? Um barulho no motor, falta de força, ele falha um pouquinho, tem falta de força e apresenta barulho no motor. Bom, começamos a dar uma olhada aqui, conectamos o scanner, o nosso Raven 3 aí, e ele apresentou, tinha uma falha como bobina de ignição cilindro 3, tá? Só que era uma falha que estava como passada, não era uma falha presente. Apagamos essa falha, colocamos para fazer a leitura de novo no scanner e não deu nada. Então vamos lá, eu vou ligar o carro para vocês darem uma olhada, vamos aqui ver. Vamos lá, entrar nele aqui. Então tá aí, ó. 103 mil registrado no odômetro. Vamos ligar ele. Ligou. Vamos lá. Olha o barulho. Não sei se... Deixa eu aproximar o microfone aqui. Ver se vocês conseguem ouvir melhor. Acho que tá dando para ouvir bem aí, né? Vou pedir pro Cleiton dar uma acelerada. Acelera lá um pouquinho pra gente, Cleiton. Vamos ver como é que fica acelerando, né? Tá feio o barulho, né? Então aqui já dá para descartar logo de cara um problema de bobina, um problema de vela ou até mesmo de bico injetor, né? Com esse barulho feio aqui já dá para descartar um problema de ignição ou injeção. Então o que a gente vai fazer aqui agora? Vamos investigar o barulho. Primeira coisa, ver a fasagem desse motor, né? A gente vai tirar aqui a tampa de válvulas, vamos pegar ali o nosso procedimento de fasagem do Dr. IE, enciclopédia ali, que ajuda a gente nos diagnósticos, né? E vamos conferir a fasagem. Vamos ver se o motor está corretamente fasado, se o ponto dele está certinho. E vocês vão acompanhando aí o passo a passo de mais esse diagnóstico. Olha aí, turma, mais uma vez recorrendo aqui ao nosso Dr. IE, enciclopédia técnica e automotiva, e eu sempre bato na mesma tecla, né? Informação técnica é tudo. Aqui a gente pode verificar a pressão e compressão dos cilindros para esse motor. Então vocês veem aqui no meio do vídeo, ó, de 177,67 a 199,43 PSI. E indo aqui para o nosso motor, nós já colocamos aqui o relógio de pressão, o manômetro de pressão, né? E nós encontramos aqui no primeiro cilindro 125 PSI, no segundo 60 e no terceiro 60. Ou seja, muito abaixo da mínima, né? Muito abaixo. Aí agora o que nós fizemos aqui? Colocamos a nossa ferramenta de vazão de cilindro, está aqui colocada. Vocês já viram a gente usar ela aí no nosso canal, né? Colocamos aqui no primeiro cilindro, ferramenta instalada. E agora vamos aqui abrir o ar, né? Vamos ver como é que fica, ó. Olha lá. Abrindo o ar comprimido. Eu tenho que colocar ali em 100 bar de pressão, né? Vamos lá, 100 bar. E eu não tenho praticamente nenhuma pressão no cilindro do motor. Então eu tenho ar escapando aqui. O que, mais uma vez, corrobora aí a primeira ferramenta que utilizamos de pressão dos cilindros, né? Então, vindo aqui para o motor, a gente tem três possibilidades. O ar pode estar escapando por uma válvula de admissão, por uma válvula de escapamento
ou passando pelo anel de cilindro e indo para o cárter e retornando aqui pelos vapores, né, do óleo. Vamos abrir aqui para ver. Aí. Então vamos lá. O que eu fiz aqui? Nós tiramos a sonda lambda do escapamento, porque vocês podem ver que a sonda fica bem pertinho aqui do escapamento, das válvulas de escapamento, e tirei essa mangueirinha aqui da admissão, que fica mais perto ali da TBI, do corpo de borboleta. Então se eu tiver ar saindo, escapando pelas válvulas de admissão, eu vou ter ar soprando aqui. Não tem. Se eu tiver um problema de válvulas de escapamento, o ar vai estar sobrando no escapamento. Vamos colocar a mão aqui. Olha aí. Batata. Tá vendo? Ó? Então deixa eu colocar o microfone ali. A gente vai colocar aqui perto e ver se dá para vocês ouvirem aí, ó. Tá vendo? Ó? O ar saindo. Vou colocar um... Viram aí que mudou o barulho, né? E é nítido, colocando a mão ali, dá para sentir também o ar saindo. Então, de fato, tá comprovado aqui que pelo menos um problema de cabeçote nós temos nesse motor. É o que a ferramenta já mostrou pra gente aí. Agora, o que nós vamos fazer? Tirar a tampa de válvulas, ver se existe a possibilidade de repente ter um problema um eixo de válvulas mal apertado, que não está vedando direito as válvulas, mas eu acho difícil pelo histórico desse motor 3 cilindros da Ford. É comum a gente pegar problemas de cabeçote, assim como problema de saia de pistão, né? De pistão batendo saia. A minha opinião, antes de desmontar o motor, é que nós tenhamos aí 2 problemas. Um problema de vedação de válvulas no cabeçote e um segundo problema que talvez seja aí pistão, né, saia de pistão batendo. Então, como nós vamos desmontar o motor agora, vamos ver se eu acertei, né? Qual das duas, ou se as duas hipóteses aí que eu mencionei seja o problema desse motor. Vamos ver. E eis que, cadê o motorzinho do nosso carro? Pois é, só ficou espaço vazio aqui, né? Removemos o motor por completo. Nesse carro especificamente, no Ford Ka, é mais fácil remover o motor completo por ele ser pequeno. Uma por ele ser pequeno e outra porque, apesar de pequeno, existe uma dificuldade aí em acessar a tampa lateral do motor para alguns componentes. Então é mais fácil remover o motor todo. E eis que o motorzinho do Ka está aqui, ó, todo desmontado, todo aberto, né? Vamos lá dar uma olhada nas peças agora? Falando de bloco de motor, deixa eu acender a luz aqui. Vamos ver se dá para enxergar aí no vídeo. Ó, a gente encontra alguns arranhões no cilindro, tá vendo aí bem no meio do vídeo, de cima para baixo. Tem alguns arranhões, aqui também na lateral, tá um pouquinho arranhado. No segundo cilindro também tem um pouco. Tá vendo aí, ó, no centro de vídeo, essa mancha de cima para baixo, mais polida no cilindro? Vocês vão ver por quê. Vou mostrar para vocês. E aqui também, esse é o que tem menos. Esse aqui está melhor estado. E aqui estão os nossos pistões. E eis que a minha hipótese se confirma aqui de barulho do motor. Lembra que eu falei um pouquinho antes aí no vídeo que eu achava que esse motor tinha 2 problemas? Achava entre aspas, porque um dos problemas a gente já confirmou com a ferramenta de vazão de cilindro, né? Que era o problema de vedação no cabeçote. Ali não há dúvida, não há o que se discutir. A ferramenta é clara em demonstrar que nós tínhamos um problema de vedação de válvulas de escapamento no cabeçote. Agora aqui nos pistões, olha só. O primeiro pistão do primeiro cilindro. Olha o segundo cilindro. E o terceiro cilindro. Viram aí o que tem de errado? Olha aqui, ó, bem no centro da tela. Deixa eu aproximar aqui, focar melhor aí. Tá vendo aqui, ó? Isso aqui é toda essa parte aqui que eu tô mostrando com a mão, chama saia do pistão, tá? É a parte de baixo do pistão, é a saia do pistão. A saia do pistão,
ela bateu na parede do cilindro e está toda arranhada, ó, toda desgastada. Em comparação com essa daqui, tá vendo? Não tem arranhão nenhum. O outro pistão também não tem arranhão nenhum. É assim que ela tem que ficar, a saia do pistão. Porém, olha só como tá essa daqui. Toda arranhada, toda gasta aqui, comida. E ela tá assim dos dois lados. Se eu virar o pistão aqui, ó. Deixa eu limpar aqui para vocês verem. Olha aí, ó. Os dois lados, todo gasto, todo arranhado, comido, né? O metal, houve um desgaste do metal. Então esse pistão, ele ficou batendo a parte de baixo aqui no cilindro. A saia do pistão ficou batendo aqui dentro do cilindro de um lado para o outro. Isso a gente tem observado muito nesses motores Ford 3 cilindros, no 1.0, né? No Ford 1.0 3 cilindros. Tenho observado muito esse tipo de problema. Inclusive, eu tive um Ford Ka do mesmo ano desse, 2015, carro meu de uso particular, que eu comprei zero na concessionária. Foi tirado zero esse carro lá em novembro de 2014, modelo 2015. E com 40 mil quilômetros aconteceu a mesma coisa aqui, ó. O carro tinha apenas 40 mil quilômetros, a mesma coisa. Como fazia só 20 dias que tinha acabado a garantia, a dona Ford recusou a dar garantia do motor para mim, por causa de 20 dias, sendo que eu já tinha feito algumas reclamações de barulhos anormais no motor. Mas enfim, é só para contar para vocês um pouquinho também. Eu gostaria de saber uma explicação da Ford, por que isso está acontecendo nesses motores. Se vocês derem uma olhadinha na internet aí, vocês verão dezenas ou centenas de relatos desse mesmo problema, saia do pistão batendo no motor. Mesma coisa. Aí no YouTube, na internet, vocês vão ver que tem vídeos, tem comentários, tem relatos, reclamações da mesma coisa acontecendo nesse motor. Só que a Ford até hoje não se pronuncia, né? Típico das montadoras, infelizmente. Então tá aqui. Então eu acertei no meu diagnóstico anterior. Temos dois problemas, saia de pistão batendo e um problema de cabeçote. Aqui está o virabrequim dele. O virabrequim está em bom estado, se vocês olharem aqui, ó. Os colos, né, do virabrequim aí não tem arranhões, estão bem lisinhos, ó. Estão bem legais, não tem marcas. As bronzinas, a mesma coisa, as bronzinas estão em bom estado, poucos arranhões. Aqui o nosso cabeçote, olha o tamanho dele. Chega a ser até engraçado, né? É muito pequenininho esse motor, olha o tamanho do bloco. Muito pequeno, né? Se eu colocar minha mão aqui em cima do bloco, ó, quase que um palmo aberto e eu alcanço todas as extremidades do bloco. Bem pequeno, né? Então, voltando aqui, o virabrequim está em bom estado, não tem nenhum tipo de desgaste excessivo. Cabeçote, os colos do cabeçote aqui onde vão os eixos de comando de válvula também estão em bom estado, aí ó, não tem desgaste excessivo. Aqui a mesma coisa. Aqui os eixos de comando de válvula, os dois eixos com os dois variadores, lembrando que esse carro é variador de fase na admissão e no escapamento, né? Também não tem desgaste excessivo nos eixos, olha aí, nos assentamentos de eixo. Também estão aí em bom estado. Então, para um carro com 100 mil quilômetros, realmente está em bom estado. Aqui agora, o que a gente vai fazer? Já conversei com a retífica vai vir aqui avaliar todas as peças. O cabeçote, de qualquer forma, vai para a retífica para fazer aí a verificação de assentamento e retífica de cabeçote, ver por que ele está perdendo pressão, né? Por que está vazando pelas válvulas de escapamento. E o bloco do motor, a retífica fará as devidas medições aqui quanto à ovalização dos cilindros, se eles estão ovais, e o desgaste, as ranhuras. E aí é a retífica quem vai decidir se vai passar esse cilindro para alguma sobremedida. Se fará o brunimento e retífica dos cilindros, passando eles para alguma sobremedida. É como eu sempre falo, cada um na sua área. Aqui nós não somos retíficas, nós somos uma oficina mecânica especializada e treinada, capacitada para fazer esse tipo de manutenção. Mas quem decide
qual a manutenção que será feita aqui no cilindro, no cabeçote, por exemplo, é a retífica. A retífica é quem tem as ferramentas de precisão e os maquinários, todos os ferramentais exigidos e específicos para trabalhar nesse material. Então a retífica vai decidir e vai passar para a gente o que vai ser feito aqui nesse bloco, por exemplo, né? Por isso que eu sempre falo que é muito importante aí ter uma retífica de confiança, um parceiro de confiança, para trabalhar em conjunto com a oficina mecânica e tomar a melhor decisão aí no quesito durabilidade e longevidade desse motor, se traduzindo em segurança para o cliente, né? Afinal de contas, ele está pagando por um serviço aqui extenso, uma mão de obra e um serviço bastante extenso, e ele tem que receber, e ele merece receber o melhor resultado com a melhor aplicação de peças e serviços aqui, né? E eis que o motor do Ford Ka já está aqui pronto para montagem. Já voltou da retífica, foi feito o brunimento dos cilindros, aquele banho químico, descarbonização, padrão, né? Já ficou filezinho, olha aí. Os cilindros agora bem legais, prontinho para receber aí as novas peças. E aqui nós já estamos com as peças para mostrar para vocês aí. Vamos começar pelos pistões. Então tá aqui, vai entrar um jogo de pistão Takal. Takal é uma marca talvez não tão antiga aí no mercado, mas que nós temos utilizado aqui na oficina com ótimos resultados, tem nos atendido muito bem, zero problema. É uma peça, olha, tem se demonstrado uma marca aí muito legal e a gente está confiando na marca, tá? Então já estão aqui montados os pistões nas bielas, né? Então tá aqui um jogo de pistão, olha só. Agora sim, ó. Pistão novinho, sem as laterais lá gastas, que vocês viram, né? Toda gasta aí, o metal comido antes, olha como tem que ser, ó. Tá vendo? Isso aqui é um pistão novo. Uma peça, olha, uma peça bonita, uma peça bem acabada. Você vê, né, de pegar a peça na mão, a qualidade da peça. Uma usinagem bem feita, um polimento do alumínio bem feito. Muito legal, tem sido aí uma ótima marca. Então vai entrar um joguinho de pistão Takal. Junta de cabeçote a mesma coisa, metálica da Takal também. Os anéis de segmento aí vão entrar uns anéis da Hastings. É uma marca não tão comum aqui no Brasil, mas é uma marca americana, é uma marca original, tá? Quando eu falo original é porque a marca fornece para montadoras. Quando você compra uma peça, só explicar a diferença de original, né, e genuína. Quando você compra uma peça na concessionária, vou lá na Ford e compro um anel de segmento Ford, original, tal. Isso é uma peça genuína, tá? Quando a gente fala de peça original, o que significa? Que o fabricante que fornece lá para Ford, por exemplo, ele também tem a própria marca no mercado de reposição. Então isso aqui é um fabricante original. Tá aqui, ó. Hastings é uma marca americana, original. E o mais legal de tudo, ó. Olha onde ele é fabricado, Made in USA. Não é Made in China, aí como a gente está acostumado a ver bastante, né? Então é uma peça americana, fabricada nos Estados Unidos, que é fornecedor Ford lá no mercado americano também. E tá entrando aqui um joguinho de anel de segmento original da Hastings. Aqui também vai entrar um jogo de prisioneiro ou parafuso de cabeçote genuíno. Por quê? Porque esse é Ford, comprado com a marca Ford na concessionária Ford. Então isso aqui é uma peça genuína Ford. E aqui a mesma coisa com as bronzinas, tá? Tá entrando aqui tudo bronzina original Ford, né? Aliás, genuína Ford. Tá aqui os códigos das peças. Então vai entrar um bronzinamento aqui todo novo, padrão. Lembrando, mantendo o standard, né? Tá aqui o virabrequim também que já voltou pra gente, já trabalhadinho, olha aí. Polido, superfície bem lisa aí, perfeita, né? E como não poderia deixar de ser, aqui também o nosso material de apoio técnico, Dr. IE, no qual informa aí sequência de aperto, torque específico para cada parafuso e cada posição. Então tá aí, tudo aí, as peças novas, padrão como tem que ser, né? Bem feitinho, bonito como tem que ser. Agora a gente vai dar seguimento aqui. Vamos começar a montar o bloco e eu vou mostrando aí para vocês o passo a passo.
Dando sequência aqui na montagem do motor do Ford Ka, como não poderia deixar de ser, estamos aqui com o material técnico, né? Aqui eu tenho a sequência de aperto, olha só, são 6 etapas de aperto nesse motor, nesse pequeno motor. E aqui já está no cavaletinho, cabeçote montado. Já estamos usando aqui o torquímetro, né? Lógico, tem que usar a ferramenta adequada. Vai lá, pode puxar. Ó, ouviu o estalo? Estalou, já chegou no torque desejado, né? Como são várias etapas de torque, aí ele puxa, estalou, chegou no torque. Então é assim a gente vai seguindo com a montagem aqui do nosso pequeno motor do Fordinho, passo a passo, com calma, com a ferramenta correta, não tem como dar errado, né? Finalmente o motorzinho do nosso carro está de volta no lugar, olha ele aí, todo montado, já instalado. Galera, pensa num motor que tem parafuso, olha, tem muito parafuso. O que ele tem de pequeno, ele tem de parafuso, viu? Vou falar uma coisa para vocês, é um motorzinho chato. A turma fala, ah, é um motor pequeno, tem espaço para trabalhar, tem espaço, mas tudo você tem que tirar parafuso, tem que movimentar o motor, então realmente é muito mais fácil baixar o motor completo, baixar até com transmissão, tirar tudo, colocar num carrinho e fazer o motor fora. Mas enfim, tá aí, deu tudo certo, tudo montadinho. Acabamos de colocar óleo, abastecemos com lubrificante, abastecemos aqui com aditivo já. Agora a gente vai colocar o nosso Militech aí, o Miralube, né, que é concorrente aí do Militech, que também é muito bom, ambos são muito bons, a gente costuma usar aqui na oficina. Colocar um Miralube aí, o condicionador de metais, para dar aquela proteção extra no motor, principalmente aí na primeira partida, né, nos primeiros minutos de funcionamento. Porque como o motor estava todo desmontado, então assim, entre aspas, ele ainda está muito seco, né, vai levar alguns segundos aí na partida para poder lubrificar o bomba de óleo, pressurizar todo o sistema aí, lubrificar o motor como tem que ser. Agora vocês vão acompanhar com a gente aqui a primeira partida, mas é a primeira partida mesmo, né? Como ela tem que ser feita. Então, provavelmente o motor vai demorar um pouco para ligar, vai dar algumas partidas aí antes que ele possa entrar em funcionamento, e a hora que ele funcionar, vai haver um barulho de batida de tucho até o motor conseguir pressurizar. O Cleiton vai lá dar a partida, vai lá, Cleiton. Nossa, olha só, já quase pegou, até que foi rápido. Aí, entrou em funcionamento. Vocês viram aí no comecinho, fez um barulho. Vamos colocar o microfone aqui perto para vocês ouvirem. Acabou com aquela barulheira, né? Vocês viram no começo do vídeo aí, a bateção. Olha ele, acabou com aquela barulheira, né? Vocês viram aí no começo do vídeo aquela bateção que tava, feio. Olha aí, ó. Show de bola, né? Agora tá novo de novo praticamente. Claro, agora a gente vai funcionar ele por alguns minutos. Ainda vamos fazer a sangria do sistema de arrefecimento, deixar o nível do arrefecimento padrão, legalzinho. Depois vamos para um teste de rodagem, para daí sim, feito todas as verificações, ver se não ficou nenhum vazamento, alguma coisinha, a gente poder entregar para o cliente. Então tá aí, motorzinho redondo, macio, quase não está vibrando até pouquinho, né? Show de bola. Finalmente, mais um serviço aí concluído com sucesso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, dá um like, dá um joinha aí, dá uma força pra gente, ajuda a fortalecer o canal, compartilha com seus amigos, com a turma. E já sabe, né? Quer fazer aquela manutenção, aquele capricho com a gente aqui na Autocar Car Service? Os dados para contato estão aí na descrição do vídeo. Será um prazer atendê-los. Valeu, obrigado, um abraço a todos.